Muito bem, muito bom dia a todos vocês. Começando mais um programa Show Raízes. Grande abraço do Emerson Grisa e da família Show Raízes a você que nos acompanha em todo o Brasil através do Canal do Boi, do Agro Canal, você que nos acompanha nas emissoras parceiras e também nas nossas redes sociais, tá? Tá aí na tela Show Raízes Oficial no YouTube. Inscreva-se, ative o sininho e participe junto conosco. Hoje, no programa Show Raízes, nós teremos sempre música, claro, mas a música estará junto com a Festa do Milho, segunda edição deste grande evento que acontece em Lucas do Rio Verde, né? E falaremos também sobre a Norte Show, alguns estandes onde a nossa equipe fez cobertura na Norte Show, um dos maiores eventos do agronegócio do Brasil, que teve um crescimento de 15% e acontece na capital do Nortão Mato-Grossense, Sinop. Bom, para começar o nosso programa, primeiro eu quero pedir as bênçãos de Deus a todos nós, que possamos fazer um programa maravilhoso e que você tenha, e que nós tenhamos um dia com muita saúde, paz e alegria, tá bom? Bom, gente, seguinte, primeira matéria de hoje, a Kimberly, o Edson estiveram em Lucas do Rio Verde, né, na capital da agroindústria do Brasil, né, uma cidade bonita, Lucas do Rio Verde, e a cidade realizou a segunda edição da Festa do Milho, um evento que reuniu cerca de 9 mil pessoas por noite, foram 2 dias de evento, trouxe culinária, trouxe música, trouxe muita alegria e, claro, a culinária toda voltada ao milho, né, o que o milho produz. Então vamos ver na reportagem da Kimber como que ficou, uma matéria muito legal, você vai gostar. Nós estamos hoje em Lucas do Rio Verde, região Médio Norte, Mato Grosso, para a segunda edição da Festa do Milho. E claro, onde tem agronegócio e entretenimento, tem o Show Raízes para mostrar para você tudo o que aconteceu nesse super evento que reuniu toda a sociedade civil, empresas públicas, privadas, para uma festa que trouxe música, artesanato e gastronomia, principalmente relacionada ao milho, aqui para Lucas do Rio Verde. Bora lá? Bauer, que é secretária de Cultura e Turismo de Lucas do Rio Verde, Médio Norte do Mato Grosso. Nós estamos aqui na segunda Festa do Milho. Luciana, conta um pouco para o pessoal que está aqui em casa, quais foram os desafios para essa segunda edição dessa festa que está reunindo um público recorde aqui. Ah, e os maiores desafios é realmente quando a gente começa a decidir o que vamos fazer, como vamos fazer, montar o evento. Porque a gente sempre tem que estimar o público, né? Quantas pessoas estarão aqui, como aqui é um espaço aberto, ele requer mais cuidado, porque a comunidade precisa bem acolhida, precisa ser bem acolhida, bem recebida para a realização desse evento. Essa é a segunda edição, a gente espera que muito mais edições da Festa do Milho aconteçam, cada vez melhor, melhor estruturada, porque essa entrega a comunidade, a sociedade merece. E agora essa festa ganha uma visibilidade regional, né, no estado e também nacional. Olha que bacana, né? Isso é reflexo do trabalho de muitas mãos. Temos mais de 300 pessoas envolvidas diretamente. E indiretamente esse número dobra. Então é muito especial um evento como esse, que é uma grande quermesse, né? E que esse espírito de comunidade, coletividade perpetue nessa festa, que acho que esse é o grande diferencial. Foram 2 dias de música, gastronomia e exposição. A segunda edição da Festa do Milho reuniu mais de 9 mil luverdenses e movimentou o final de semana na cidade. Entre as diversas atrações estavam exposição de máquinas e feira de artesanato. Expondo pela Casa do Artesão, então cada uma das meninas tem a tua arte, né? Tá expondo a tua arte. O evento tá maravilhoso, né? A quantidade de pessoas circulando, a quantidade de pessoas vendo a nossa exposição. Nossa, fantástico! O show, então, nem se fale, né?
estão todos de parabéns, com certeza. E é uma grande oportunidade para o pequeno artesão, né, ter o teu trabalho exposto, ter o teu trabalho visto por uma quantidade maior de pessoas. Para os amantes de música, atrações não faltaram. No primeiro dia, a animação foi por conta da dupla goiana Matheus e Fabrício e o paraense Israel Novaes. Já o segundo dia foi embalado por André e Luana, Harley e Gustavo e os consagrados violeiros Delei e Dorivan. Uma festa para ficar marcada na história. Matheus e Fabrício, você que nos acompanha de todo o Brasil, aqui no Médio Norte Mato Grosso, com essa dupla de Goiânia, então é o Brasil inteiro se encontrando aqui. Matheus, conta pra nós qual é a expectativa de vocês pro show aqui no Médio Norte de Mato Grosso. Cara, pra gente é uma satisfação enorme estar aqui pela primeira vez aqui em Lucas do Rio Verde, aqui na Festa do Milho. Gente, e primeiramente quero avisar que não aguento mais comer, porque... Tá pesado, tá puxado aqui. A gente tá precisando de ajuda pra alguém ajudar a gente a comer aqui. Mas comer muito assim depois cantar danada não, né? É porque não tem como, a gente olha assim e dá vontade de comer de novo, mas não tem problema nenhum, não. Fabrício, e conta pra nós então como é que tá a questão da carreira, né? Vocês estão viajando todo o Brasil, primeira vez aqui no Médio Norte de Mato Grosso, em Lucas do Rio Verde, mas vocês são em várias cidades também, né? Isso aí, ó, boa noite, obrigado aí pelo carinho de vir aqui no Camarim, tá bom? Ó, a gente tá com uma expectativa muito boa, muito grande pra esse ano de 2023. A gente lançou uma música agora com o Israel Novaes, inclusive o Israel agora tá no palco também. A música chama Amor a Dois. E aí a gente tá com muita expectativa que ela rode o Brasil inteiro. Espero que chegue aqui também na cidade de vocês e vambora. Eu não aguento mais comer tô cheio. Então faz o seguinte, dá uma palhinha pra nós da música nova. Bora. Cheia aí, vamos lá. Nem sempre o superado tem alguém do lado. O seu novo caso serve de exemplo. Cê tá fazendo amor com dois ao mesmo tempo. Ele na sua cama e eu no pensamento. A letra pesada, hein? Pesada. É isso aí, galera. Daqui a pouquinho, Matheus e Fabrício pra você aí de todo o Brasil. Tchau, tchau. Valeu! Nem sempre o superado tem alguém do lado. O seu novo caso serve de exemplo. Você tá fazendo amor com dois ao mesmo tempo. Ele na sua cama. Quem gostou dá um gritinho aí. Israel Novaes, do Pará pro mundo, né? Israel, eu sei que não é a primeira vez que você vem aqui pra região, mas eu acredito que cada vez que vem é uma experiência nova, né? O que que o público pode esperar essa noite desse show? Energia. É sempre a primeira palavra, acho que se pensa quando penso no meu show, ou eu penso, porque eu vivo muito de entregar energia, e cada vez que eu recebo ela volta multiplicada, né? É claro que no show tem vários momentos, tem momento de você falar um pouco do sentimento, né? De momentos não ruins, porque às vezes a gente tem uma confusão, acho que momentos ruins são aqueles momentos que a gente ficou sofrendo, mas é bom porque a gente lembra o tanto que a gente tem que valorizar os momentos mais alegres, né? Mas eu acho que energia pra cima, músicas pra cima, minha cara sempre foi movimentada por esse tipo de música. E a gente tem muito a ver com a festa, né? Porque a festa é uma forma de gerar esperança, né? Então, eu acho que eu ficaria muito triste se eu visse alguém dormindo no meu show. Às vezes não, né? Se estiver dormindo em paz ali, porque tá muito cansado. Mas o nosso show é movimentação, é energia, com certeza. É sertanejo com a rocha, né? É. E da onde vem essa inovação, né? Porque você é conhecido justamente por trazer essa inovação pra música. Olha, eu sou uma mistura, né? Eu nasci no Pará, mas a família da minha mãe é do Maranhão e do meu pai da Bahia. Então, eu fui pra Goiás pra fazer direito. Então, eu sou uma mistura de muita coisa. Então, o que as pessoas às vezes perguntavam sempre, por quê? Como que mistura isso? É na veia, sabe? É a soma de muitas misturas, né? E aquilo que as pessoas tentam achar um caminho, ele vem no meu sentimento através da música, sabe? Eu sou aquele transportador da musicalidade do povo. Eu,
eu gosto do que bate, sabe? Eu acho que música ela tem que balançar de alguma forma. Seja a parte de cima ou na parte de baixo, né? Tem que alcançar. E, então eu gosto desse movimento. Eu acho que essa é a tônica mais forte, a mistura, né? Eu acho que o Brasil, o reflexo do brasileiro verdadeiro é aquele que tem mistura. Não, acho que não tem um brasileiro que propriamente você fala, isso aqui é assim. Não, é a somatória de vários, né? E eu sou propriamente isso musicalmente também. Brasileiro mesmo, a miscigenação, a mistura e muita energia então, gente. Com Israel Novaes, pra vocês do Show Raízes. Eu quero sair de casa, minha mulher não deixa. Eu quero sair de casa, oh, minha mulher não deixa. Eu tô doido pra beber, pra cair na bagaceira. A última palavra é minha. E com certeza. André e Luana aqui também com a gente no Show Raízes, segunda edição da Festa do Milho, né, Luana? E vocês vão fazer com certeza uma grande apresentação. Qual que é a expectativa? O que que o público pode esperar essa noite? Tudo bem, mais um prazer, né? Mais um prazer, não. É um prazer estar mais uma vez no Show Raízes, André e Luana aqui fazendo... Vamos tentar fazer o mais bonito possível para vocês aí da Festa do Milho, a segunda edição. Estamos muito felizes de estar aqui mais uma vez. Obrigada aí à Viva Cultura. Obrigada à Prefeitura de Lucas do Rio Verde pela oportunidade de sempre o carinho com a dupla. E é, vai ser pipoco. Vai ser pipoco. E quais são as músicas que vocês prepararam? Tem como dar um spoiler aqui? Então, quero agradecer mais uma vez. Show Raízes, sempre nos melhores eventos. Muito obrigado. Sempre parceria com André e Luana. Então, hoje a gente quer trazer muito sertanejo, universitário sertanejo que está rodando, alguns modão. O piseiro é o que o povo conhece do André e Luana já aí, e a gente quer trazer o melhor de nós hoje para a segunda edição da Festa do Milho, uma grande parceria aí com a Prefeitura Municipal, que a gente já vem tempo aí com uma parceria top, juntamente aí com o Show Raízes. Então a gente espera fazer um show top hoje aqui na segunda edição da Festa do Milho. Você que está acompanhando o programa Show Raízes, André e Luana para você. Gustavo também estão presentes na segunda edição da Festa do Milho. E eu tenho certeza que o público vai esperar uma festa assim bem... O que vocês vão oferecer pro pessoal essa noite? Conta aqui. Olá, gente, tudo bem? Rapaz, vamos oferecer de tudo que é bom pro pessoal, de música, do modão ao atual. Ninguém vai sair insatisfeito aqui. Todo mundo vai sair gostando do nosso show, viu? É, porque a gente fica assim, né? O que que vai fazer? Porque é sempre uma surpresa, né? Porque... Sim, tem que ser... a gente tem que surpreender, né? De igual tem bastante aí, a gente tem que sempre dar o nosso melhor, sempre tenta trazer o melhor de música pro pessoal, agradar todo mundo que está presente hoje nesse evento maravilhoso. Acho que um dos maiores desafios é esse negócio de agradar todo mundo, né? Porque tem um monte de opinião e estilo diferente. Com certeza, nunca agrada a todos, né? Mas a gente faz o nosso melhor para tentar agradar todo mundo, né? E quando a gente fala assim de fazer o melhor, conta aqui, das músicas que vocês tocam, qual que é aquela que o pessoal mais gosta? Rapaz, vou falar assim, tem muito, hein? Estilo, então. Estilo que o pessoal mais gosta. Modão. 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 É o que chama, seja no boteco, no particular, aniversário, casamento. Tocou modão, o pessoal já levanta da mesa e dá aquele grito. Então, vocês vão tocar modão também? Rapaz, tem que ter. Se não tiver aí, não dá certo, né? Tem que ter pelo menos uns 20 modão hoje aí. Então, pessoal... Harley e Gustavo aí pra vocês. Alto teor de amor, baby, me procurou. É só no fim da balada que você me dá valor. Alto teor de amor, baby, me procurou. É só no fim da balada que me dá valor. Ela me procurou. Só no frio da madrugada que disseram meu calor. Meu calor. Delay
rei Dorivan do Mato Grosso do Sul, Campo Grande, para o mundo, né? Taca viola de tudo que é jeito, né? Hoje a atração principal da noite tem mais gente ainda do que ontem. É uma grande alegria, né? Participar da segunda edição da Festa do Milho. Com certeza, os telespectadores do programa Show Raízes, é um prazer imenso estar aqui mais uma vez. Um abração dele para todo mundo e com certeza você falou a verdade. É sempre um grande prazer ver a casa cheia, plateia lotada, todo mundo animado. Vamos lá, o show dos melhores, graças a Deus. Graças a Deus. Festa do Milho. Né? Tá bom demais. Nossa senhora, igual mineiro fala, tá maravilhoso. Esse milho aqui maravilhoso, gostoso, tem que ter uma festa dessa, né, Delay? Com certeza. É um prazer imenso, um abraço do Dorivan a todos vocês. Que felicidade, a gente tá aqui pela primeira vez nessa festa, né, Delay? Então, pra configurar aqui, tá aqui, estamos aqui saboreando esse milho maravilhoso. E parabéns a toda a equipe organizadora deste evento maravilhoso, que Delay Dorivan tá muito feliz e contente de estar participando. É a primeira vez na edição, né, da Festa do Milho, mas não é a primeira vez aqui na região, né? Claro. Vocês estão fazendo bastante shows por aqui. Graças a Deus, aqui na região do Mato Grosso do Norte, né? É de Lucas, Nova Mutum até Nova Guarita, chegando no Pará. Estamos cortando essa linha aí, fazendo show sempre. E tem algum trabalho já em vista? Eu sei que vocês têm música nova também. Estamos preparando um DVD novo, mas tem o CD mais recente, É Isso Que Dá, em todas as plataformas de música. Com 15 a 16 músicas, se não me engano, tem grandes sucessos. Inclusive uma das músicas mais tocadas nas plataformas de música de todos os tempos, da dupla Delay Dorivan, está desse disco mais recente, que é uma regravação da dupla Ataíde Alexandre, Estrada do Amor, está lá, Spotify, Deezer, tudo quanto é plataforma de música, com Delay Dorivan também. Então é isso aí. Siga eles na rede social, a gente está colocando aqui para vocês acompanharem o arroba deles. E agora fica um pouco mais com o Delay Dorivan. Obrigado. Opa. É a linha onde moro, o lugar que eu adoro e levo a vida folgada. Gosto do sistema bruto, com meu jeitão de matuto, bem feliz lá vou vivendo. Isso aqui no palco tem boa música, entretenimento e muita diversão. Desse lado aqui tem a área gastronômica, com comidas principalmente derivadas do milho. Hoje a gente está oferecendo, né, as nossas pamonhas, são três tipos de pamonhas que a gente está oferecendo, três sabores. Daí crepe também, e a gente está com duas opções de caldo também. E aí de milho é a pamonha? De milho é a pamonha, não pode faltar, né? Daí tem o caldo, que ele também é a base do milho verde. A gente trouxe pamonha, bolo de milho, curau, pão de queijo, pastel, coxinhas, salgados em geral. E aí o nosso carro-chefe foi a pamonha hoje e o curau e o bolo de milho. Tudo à base de milho. Festa do milho, tudo à base de milho. Tudo à base de milho. Hoje a gente está trazendo aí um hambúrguer, né? Um hambúrguer defumado. É um hambúrguer de produção própria, né? De Angus. É uma produção própria aqui da cidade de Lucas. Então a gente está trazendo aí para inovar um pouco, né? É um pouquinho diferente do milho, mas para o pessoal conhecer também o nosso trabalho aí, que é bem bacana. A Festa do Milho em Lucas do Rio Verde começou com um projeto de lei de autoria do Legislativo e teve sua primeira edição em 2022. O motivo da festividade está ligado à história da cidade, que é pioneira no plantio de milho em Mato Grosso. Em 1981, a produção iniciou e agora a população comemora os 42 anos de cultivo. Relatos históricos dão conta de que o milho é originalmente da América e se espalhou para os outros continentes em séculos recentes. O milho é uma das principais fontes de energia e nutrição, que vai desde a alimentação até a produção de combustível. O Brasil é o terceiro maior produtor de milho do mundo e Lucas do Rio Verde contribui para essa posição, porque afinal de contas, o cultivo de grãos, o que inclui a cultura do milho, é o que movimenta a produção e a economia local, que é uma das mais importantes do estado de Mato Grosso. Voltando para o lado econômico, né, o milho representa muito na economia do município, tem vários desdobramentos dentro da cadeia alimentar, muitos produtos, alimentos produzidos diretamente pelo milho aqui, né, nós experimentamos agora há pouco, inclusive, mas também tem o
a parte industrial, né, que é a industrialização do milho, né? Então, a primeira fase é transforma o milho em ração animal, transforma em carne, proteína animal, aves, suínos, e também o milho aqui é transformado em biocombustível, como etanol de milho e também biodiesel, porque o milho também produz óleo, além do etanol, né? E depois, ainda como subproduto, tem os DDGs, que daí vão para ração, para terminação de bovinos. Então, é uma gama de produtos. Mas a produção de milho representa muito mais que isso, porque na economia ela representa todo o setor das concessionárias de máquinas, que vendem máquinas para plantar, colocar o manejo do milho, para a colheita do milho. Também tem a parte que gera de empregos na mecânica, no eletricista, no técnico de ar-condicionado, nas lojas de peças, é uma infinidade. Então, representa muito para a economia, e a festa ela é justamente para comemorar tudo isso e para promover a cultura nessa cidade que é a mais brasileira de todas, que tem gente de todos os estados aqui vivendo. Janice, a Janice que é secretária, né, de assistência social, é muito interessante porque esse tipo de festa envolve toda a sociedade. Então é importante também ter esse cunho econômico para a cidade, mas também tem esse cunho social. Com certeza, e nós enquanto secretaria, nós também oferecemos durante o ano alguns cursos voltados para a culinária, e hoje nós estamos com as pessoas aqui mostrando aquilo que aprenderam. E tudo aproveitando o milho, como já foi dito aqui, esse alimento que é muito gostoso, é muito poderoso, porque ele traz muito retorno para o nosso município, né? E eu acho que é uma festa linda, que nós estamos todos orgulhosos pela organização. Eu não tenho dúvida que a cada ano vai se inovando, novas ações, e vai ser grande sucesso. Sucesso no evento e sucesso na economia. O município de Lucas do Rio Verde é o maior produtor de milho do país e, além da produção, conta com empresas parceiras em seu território, como a FS Bioenergia, que é a primeira produtora de etanol do Brasil 100% a partir do milho. Além do etanol, a companhia possui tecnologia de ponta para a fabricação de produtos para nutrição animal, óleo de milho e energia elétrica. Sem dúvida, é a maior parceira da Festa do Milho. É o segundo ano, né, da realização da feira, muito importante não somente para o município, mas para toda a região. Com certeza vai entrar no calendário das festas do estado, né? E para nós é com muita alegria poder participar também, porque o município nos recebeu de braços abertos quando chegamos aqui em 2015. E o milho está transformando como um todo, né? Além do biocombustível, ingredientes para nutrição animal, energia, etanol, e agora ali, né, aqui na feira, aqui participando da festa, né, com alimentação, pratos típicos. Então, no caso, é algo que está transformando o mundo, e a FS entra como patrocinadora, porque para a FS é muito importante patrocinar esses eventos. Sim, com certeza, ainda mais com um cunho filantrópico, né, poder aproveitar e colaborar com ações que envolvam, né, a comunidade, não somente no aspecto econômico, mas também no aspecto social e também no com cunho filantrópico, né? Isso é muito importante, a gente fica muito agradecido e felizes também poder participar. Então a FS estará conjuntamente no próximo ano, com certeza. A presença de empresas parceiras foi fundamental ao evento, inclusive para a realização do concurso gastronômico. Delícias tradicionais como pamonha, bolo de milho, milho cozido e até pratos mais inovadores como churros de milho, suco de milho e até milkshake de milho foram cuidadosamente avaliados por uma comissão especial formada por chefes de cozinha e profissionais ligados ao setor de gastronomia do município. Os vencedores do concurso gastronômico foram, em terceiro lugar, Point Lanches, com caldo de milho, levando prêmios de R$ 600. Em segundo lugar, Associação Flor do Cerrado, com um mini bolo de milho com queijo, levando para casa R$ 1.200. E em primeiro lugar, Churros da Maria, com churro salgado com carne seca e creme de milho, recebendo prêmio de R$ 1.700. E eu estou aqui do lado da ganhadora do concurso, aqui do segundo dia, quer dizer, da segunda edição da Festa do Milho, que é a Maria Ferreira, né? Do Churros da Maria, esse é o nome da empresa. E ela foi a grande vencedora. Qual que é a sensação? Não, melhor.
conta pro pessoal de casa qual é o prato que levou esse primeiro lugar. Foi o churros com creme de milho e carne seca. Ah, que delícia! Muito... E qual que foi a sensação? Deixa eu ver aqui. R$1.700, que presentão, né? Que prêmio. Qual que foi a sensação quando você foi chamado, seu prato ganhou? Ah, fiquei muito feliz, né? Quem que não fica feliz, né? Assim, mais pelo... A minha felicidade é mais pelo prato mesmo, entendeu? Por fazer os churros e dar certo, porque pra mim era um sonho fazer o churro salgado aqui em Lucas. Faz muito tempo que eu queria colocar em prática esse churro salgado, só que daí eu não sabia como ia ser a demanda, né? Aí surgiu a oportunidade aqui da festa do milho, tinha que ter prato à base de milho, aí surgiu a ideia de fazer. E deu super certo, pra mim é um sonho realizado, eu tô muito feliz. Não, peraí, deixa eu entender aqui. Esse prato que ganhou o primeiro lugar, esse prêmio, super prêmio da segunda edição da Festa do Milho, foi idealizado por você, tudo você criou, assim, falou assim, vou colocar em prática, e colocou e levou o primeiro lugar. Justamente. Que legal, parabéns, viu? Parabéns, né? Uma ideia que foi colocada em prática, levou o primeiro lugar. Então, vamos fazer o seguinte, deixa uma mensagem pro pessoal que tá assistindo, que às vezes tem dificuldade, tipo assim, quer começar um projeto, tem aquela dúvida, vou ser o maior exemplo de que se a gente arrisca, dá certo. Deixa uma mensagem para eles, então. Se tiver medo, vai em frente, né? Coloca em prática e acredita, né? Eu acreditei primeiramente em Deus, né? Depois na minha capacidade deu certo, graças a Deus. Aí é só agradecer, né? Não, aí a dica da Dona Maria é, se você tiver medo, vai com medo mesmo. Com tantas variedades de atrações, comidas deliciosas, músicas de tirar o fôlego e exposição de encher os olhos, resta saber, será que o público gostou da festa? O que você tá achando da festa do milho? A festa tá top, tá linda. E qual que você tá gostando mais? Os cantores estão top também, a exposição de marcas, caminhões também. A gente que quer saber um pouco de como funciona também, que eu não sou daqui na realidade. Cê? Eu sou de Pernambuco. E o que você tá achando aqui? Tá bom também, conhecer na cidade, agora o primeiro ano, né, no evento. Tá bom. Rose, o que você tá achando da festa? Tá ótimo, tá maravilhoso. Pode vir mais vezes? Mais vezes, desde o ano passado e agora curtindo mais. E o que você mais gosta na festa? Do show. O show? Tá, isso. Como sou nordestina, aproveitando o momento pra dar aquele velho forró. O que você tá achando aqui da festa? Ah, cara, tá maravilhoso, velho. Vim aqui, ó, muito milho. E outra, é a segunda opção, mas só tem a crescer. Muito bom. E o que você tá gostando mais? Eu gostei da comida, cara. Aqui, ó. Aqui é... Comida tá 10. Nota 10, ó. Tá de primeira organização, ó. Top. Olha, é incrível, uma festa muito organizada, adorei. Que venha muito mais, e muito mais cantores, mais atrações, isso aí. E qual que é a parte que você tava gostando mais? Eu tô gostando que é uma festa bem organizada, bastante família, um ambiente tranquilo, que a gente pode ficar de boa aqui, sem preocupação nenhuma. Com tantos elogios e público satisfeito, o sentimento certamente é de dever cumprido. A gente está com esse sentimento de que atingimos mais uma vez o nosso objetivo. No ano passado a gente não só atingiu o objetivo, como superamos as expectativas, inclusive. Então por isso, inclusive, a gente resolveu aumentar a estrutura da festa, aumentar também a quantidade de dias, de artistas, de empresas para atender a população. Então tudo esse ano foi muito maior do que o ano passado, justamente por esse sentimento de dever cumprido. Muito bem, belíssima, né? Mandar um abraço aí a Luciana Bauer, mandar um abraço ao prefeito municipal Miguel Vaz, grande abraço a vocês. A sociedade se uniu para fazer esse mega evento, né? Um evento da prefeitura municipal, mas que teve parceiros e que foi um evento maravilhoso. Parabéns, viu? Parabéns, sensacional. E vem aí a terceira festa do milho em Lucas do Rio Verde, fiquem ligadinhos. Bom, gente, e também na festa do milho, esteve uma das maiores faculdades do Mato Grosso, né? A Unifam, a União das Faculdades do Mato Grosso. A nossa equipe esteve lá
no stand muito bem montado e muito alegre, e que recebeu muitas e muitas visitas dos luverdenses e também pessoas da região que foram visitar em busca de como fazer, como prestar o vestibular para participar da faculdade Unifama. Vamos ver. Quem o Show Raízes também encontrou no evento foi a faculdade, que possui as mensalidades mais acessíveis da região, além de concursos de bolsas e financiamento próprio. Presente também na segunda edição da Festa do Milho, o pessoal da Unifama. Estou aqui com a Camila, que é diretora executiva. Camila, é um evento muito importante, né, aqui no município, porque envolve muita gente, a galera jovem também. Então a Unifama se faz presente para atender esse público também. Nós da Unifama estamos aqui marcando presença nesse evento, que já está a nível nacional, e marcando a nossa presença também em Lucas do Rio Verde. Nossas aulas iniciaram mês passado, então nós estamos aqui marcando presença, já dando um oi para os nossos alunos e marcando a nossa marca. Estamos aqui, nós temos unidades em Guarantã do Norte, Nova Mutum, Matupá, Colíder, Guarantã, Matupá. Então nós estamos aqui para divulgar a Unifama. Nosso vestibular ainda está aberto, estamos com 1000 bolsas de até 100%. E a Unifama, para quem deseja conhecer mais, como que faz para acessar vocês? Então, nós temos unidades aqui no Mato Grosso, pode estar entrando no nosso Instagram, é Unifama Guarantã, Unifama Lucas, ou www.faculdadeunifama, e daí você vai estar entrando em contato com a gente. Nós estamos com promoções bem legais, e nós estamos aqui para fazer a diferença em Lucas do Rio Verde. Estamos construindo um prédio próprio, prédio da prefeitura, também estamos com outro prédio do outro lado da BR, então nós já estamos com duas unidades aqui em Lucas do Rio Verde já, para fazer um começo muito bom. E lembrando que o nosso plano futuro, nossa meta, é o curso de medicina, que em breve, se Deus quiser, chega pra gente. Uau, vamos torcer bastante, né? Gente, é isso aí. Fiquem um pouco mais com alguns momentos aqui da Unifama na segunda edição da Festa do Milho. Muito bem, muito obrigado aos amigos da Unifama também, a Patrícia, a Camila, o Cássio, grande abraço a vocês. A Faculdades Unifama com unidades em Guarantã do Norte, Peixoto de Azevedo, Colíder, Nova Mutum e Lucas do Rio Verde, né? Uma das faculdades com as mensalidades mais acessíveis e bons cursos, tá? Vale realmente a pena você conhecer Faculdades Unifama, União das Faculdades de Mato Grosso. Mandar um abraço aos amigos da Agrobaixa, o John Deere, alô meu amigo Roberto Petri, alô os amigos também da Amigão Internet, presente conosco, os amigos também da Marcon, alô restaurante, churrascaria Marcon, o verdadeiro sabor da carne, junto com a gente. E claro, o melhor chopp do Brasil é o Chopp Harden. Muito obrigado a cada um de vocês, viu? Junto conosco. Moldados e Construtora. Somos especializados em fabricação e montagem de barracões pré-moldados e estruturas metálicas.
10 anos moldando sonhos. Dizem que o tempo não para, que não volta e que não perdoa. Sim, o tempo voa. Para quem sabe aproveitá-lo, ele é o suficiente. Para quem realiza um sonho, ele vale a pena. Para quem deixa um legado, ele dura para sempre. Afinal, não é apenas os segundos, mas sim os momentos que contam a nossa história. O tempo é o nosso maior presente. Construa amanhã com a gente. Novo Tempo. Juntos para o novo, por você. A Hidralsul é uma empresa prestigiada no ramo e agora é representante da Medal. Aqui na Hidralsul nós contamos com uma equipe especializada. Uma variedade de peças e serviços para te trazer uma melhor qualidade possível. Trabalhamos com a linha leve, pesada, agrícola e rodoviária. Direção hidráulica, reparos, manutenção e comércio de peças. Contamos com hidros, comandos, bombas de pistão, hastes cromadas, transmissão e tomada de força. Hidralsul, saída para Matupá, no setor industrial. Chega o fim de semana e tudo que você quer é fugir da cidade? Ir para um lugar tranquilo e sossegado, com privacidade? Então, o Recanto das Águas é o seu novo refúgio. Venha conhecer a sua nova chácara privada em um condomínio rural de alto padrão. A marina dá acesso direto ao rio Teles Pires para você pescar e relaxar. Todo mundo precisa se conectar de verdade, porque conexão é estar junto. Junto nos desafios e nas conquistas, junto de quem produz, de quem trabalha, de quem dá valor ao esforço, ao suor, à dedicação. E que se conecta ao futuro, à tecnologia e à inteligência para produzir mais. Conectar dedicação e inovação. Conectar pessoas e oportunidades. Conectar o respeito às raízes com os avanços do futuro. Você nasceu para se conectar. E nós estaremos junto com você em todos os momentos conectados. Comprometimento, integridade e credibilidade. Desde 1983, é isso que nos liga a você. Agrobágio, John Deere. Quem te conhece de verdade, não fica bem mais simples de se relacionar? Com a Cressol é assim, porque ela é feita por gente como a gente. Uma cooperativa acessível que fala a nossa língua e tem as soluções financeiras perfeitas para mim e para você. Seja para poupar, ter mais crédito ou investir no futuro. Esteja com quem coopera com seus planos. Agora você já sabe, é simples. Escolha a Cressol. Vem junto. Medo em falar em público?
Não precisa ter mais. Chegou em Lucas do Rio Verde a maior escola de oratória do Brasil, Vox to You. Está na hora de você aprender a falar em público e crescer. Seja bem-vindo à sala de aula Vox to You. Aqui a magia acontece. O aluno é convidado a fazer todas as dinâmicas nesse palco. Venha para a Vox to You. Transforme seu mundo através da oratória e comunicação. Amigo que é amigo te ajuda, te entende. Na boa, na ruim, só chamar que atende. Amigo, amigo mesmo, mesmo longe, tá perto. Via rádio, via fibra, tá contigo, isso é certo. Amigo que é amigo, te conecta com o mundo, te conecta com todos, te conecta com tudo. A gente é de perto, a gente tá contigo. Somos mais que internet, nós somos a amigo. A W3 Mega mudou de nome, mas continua bem pertinho de você. Agora, pode chamar a gente de amigo. Acesse sejaamigo.com.br e conheça os planos. Amigo, viva conexões reais. Bom, e a nossa equipe também participou e realizou uma mega reportagem na inauguração, na verdade, uma ampliação da New Farm, essa loja fundada em Lucas do Rio Verde no ano de 2012 e que veio crescendo e agora está muito grande, né? Uma loja de ferragens e ferramentas que atende toda a região próxima aí a Lucas do Rio Verde. E agora também a inauguração serviu para o lançamento das máquinas Class, uma máquina líder de vendas da Europa. Eu quero que você acompanhe essa inauguração a partir de agora, aqui no programa Show Raiz. Vamos ver. Olá, Emerson. Olá para você que está acompanhando aqui o programa Show Raízes. Eu estou em um super evento promovido pela New Farm. New Farm, que já tem mais de 10 anos aqui em Lucas do Rio Verde, está ampliando suas atividades. E nada melhor que um evento de inauguração para apresentar para os clientes essa nova cara da empresa. E eu quero convidar você a acompanhar tudo o que aconteceu nesse evento. Bora lá? Então, hoje estamos aqui inaugurando, né, a nossa loja, a primeira loja aqui em Lucas do Rio Verde, né, a New Farm. Ela vem com um conceito, né, diferente, né, que é uma loja que vende ferragens e ferramentas, mais máquinas e implementos, né. Esse é um conceito diferente, porque ou você só tem loja de ferragens e ferramentas, ou só de máquinas e implementos, né. A gente está muito feliz com o evento, com todo mundo que veio. Acho que a área de máquinas e implementos que está vindo junto vai agregar essa parte de ferragens e ferramentas. A gente acredita muito no potencial de Lucas, por isso que a gente está aqui, continua aqui, é daqui. Então, a loja tem superado o que a gente esperava, mas é lógico, a gente sabe que pode melhorar e a gente conta com o apoio e com todo mundo, que com os nossos clientes. A New Farm foi fundada em 2012, com foco na produção e comercialização de grãos. E conforme a região de Lucas do Rio Verde foi se desenvolvendo, a New Farm foi desenvolvendo junto. A empresa ampliou suas atividades, oferecendo aos clientes um portfólio mais robusto, com ferragens, parafusos, ferramentas elétricas e manuais, lubrificantes, desengripantes, anticorrosivos, EPIs, bombeiros, tubos e conexões, geradores, motobombas, mangueiras, jardinagem, elétrica, e não parou por aí. Expandindo ainda mais os horizontes, a New Farm oferece também o que há de melhor em máquinas e implementos agrícolas. Diferencial da New Farm, que está trazendo para Lucas do Rio Verde e região, são as máquinas agrícolas da linha Class. Então,
gente com a gama aí grande, né, uma gama bem legal, né, nos implementos, trabalhamos aí com vários parceiros nos implementos e temos aí, assim, felicidade estar com a Klaas, né, uma empresa líder, né, europeia, né, de um segmento de tratores, um segmento de coletadeiras, um segmento de colhedora autopropelida, né, e hoje aqui a gente tem a Lexon, né, 8700, que é uma máquina, né, classe 10, né, ela tem vários diferenciais, né, de máquinas que tem no mercado, ela tem inteligência artificial, ela faz um controle de engraxamento, né, sozinha, ela vem, né, com um sistema de terra track, né, que é a esteira que vem na frente, né, que vem ajudando isso, o operador, né, quando ele vai conduzir, principalmente na descarga do caminhão. Então, essa parceria com a Klaas e a Nogueira, eles estão trazendo também, que é muito importante, a assistência técnica, o pós-vendas, porque sem ele a gente sabe que não adianta vender a máquina e depois não dar seguimento no trabalho. Então, ela vem agregando muito, é muita tecnologia embarcada, é muita coisa nova e a gente está indo nesse embalo também, trazer essas novidades, trazer o que tem de bom também é lá de fora, aqui para o Brasil. Ela tem um portfólio que a gente fabrica aqui no Brasil, são colhedoras de forragem, vagões forrageiros, mixers, linha de armazenagem, que vocês podem ver que a New Farmer já tem aqui no estoque. E também temos uma parceria internacional com a Klaas, onde a gente traz as colhedoras de alta performance, classe 10, e tratores articulados de tamanho grande, 524 cavalos, 443 cavalos. E a New Pharma, ela é o nosso distribuidor autorizado aqui em Rio Verde. Então, todos os nossos produtos, tanto do portfólio que a gente fabrica aqui no Brasil, como do portfólio que a gente importa, a New Pharma representa e vende para a gente aqui na região. A colheitadeira Klaas Lexon 8700 apresenta o desempenho ideal, mesmo quando o tempo é escasso. Líder na Europa, diretamente para o Brasil. Com cada colheita trazendo novos desafios, dia a dia, o agricultor pode contar com uma tecnologia de processo capaz de lidar com quaisquer requisitos. A Lexon tem tudo o que é necessário para oferecer o melhor desempenho de campanha. A carcaça do alimentador, a potência do motor, a unidade de debulha, separação secundária, e toda a precisão da tecnologia de processo otimizada que garante o sucesso da colheita. Ela representa a inovação, então, onde eu sei, é uma das maiores, se não a maior máquina do mundo. Então, o produtor que comprar, ele vai ter que saber que ele vai ter muita tecnologia à disposição. Então, ele também vai ter que buscar e tirar o máximo dessa tecnologia. Se ele conseguir buscar, se ele conseguir aliar, conseguir passar para o funcionário dele essa ideia, ele vai colher não vai colher só o soja, ele vai colher muito mais resultado na lavoura. É uma máquina muito adaptada à condição local, que na safra de soja, principalmente, a gente tem que colher a soja com uma condição extrema de umidade, porque é uma época de chuva aqui na região. E essas máquinas são preparadas para entrar nessa situação de grande umidade. Então elas sempre vão conseguir entrar no início da soja, da colheita, antes e terminar depois, porque ela está preparada para trabalhar com altas umidades. E também ela tem uma pegada muito boa na questão de consumo, é uma máquina que tem um consumo bem interessante. E ela já é uma máquina que tem inteligência artificial, ela se autorregula, então ela tem uma série de vantagens em relação a outros equipamentos. Eu, particularmente, assim, já venho no ramo de máquinas e implementos desde 2003. Então, assim, a gente tem um pouquinho aí de experiência, né, no segmento e aliado a um pouco de sorte, né? Só que a sorte, ela não vem sozinha, né? Então, assim, a gente buscou, né, principalmente
nas feiras, né, AgriShow principalmente, né, eu já vou aí há mais de 20 anos no AgriShow, e por felicidade, né, veio esse casamento, né, do que eu tava, o que nós estávamos, melhor dizendo, procurando, né, que veio a calhar, né, com essa grande empresa, né, que é a NB Máquinas, junto com a Class, né, fazer esse agradecimento, né, e com certeza nos credenciar aqui para o Lucas do Rio Verde e região. O desempenho impressionantemente poderoso da linha Lexus 8000 se traduz em eficiência lucrativa. Os modelos topo de gama Lexus oferecem o melhor desempenho precisamente quando o agricultor necessita. Isso significa economia de tempo e dinheiro e uma produtividade excepcional. Com uma ampliação de tamanho e envergadura, nada mais justo que a New Farm apresentar a novidade aos clientes com um super evento, com comida, bebida e música ao vivo. Pessoal, agradeço demais. A gente sabe que é difícil qualquer evento, sair de casa, vir para cá. Então, nós agradecemos muito a todos que vieram, aqueles que não puderam vir também. Se Deus quiser, vamos ter outras oportunidades. Obrigado. E muito bem, parabéns à New Farma, parabéns ao Vicente, a todos os amigos da New Farma. Grande abraço a vocês, sucesso cada vez mais, meus amigos, tá? Quero agradecer também a você que nos acompanha em todo o Brasil através do Canal do Boi, no Agro Canal, você que nos acompanha nas nossas emissoras parceiras, você no YouTube, olha, YouTube tá aí na tela, viu? Show Raízes Oficial, inscreva-se, ative o sininho para acompanhar sempre o nosso programa, tá bom? Todo mundo ligadinho. Mandar um abraço ao Douglas. Alô, meu amigo Douglas Moron. Arroz Rison e arroz Milbon. Na mesa dos brasileiros, o melhor arroz é o arroz Rison, tá bom? Vamos então a um breve intervalo comercial. A gente volta já já com muito mais para você. Pré-moldados e construtora. Somos especializados em fabricação e montagem de barracões pré-moldados e estruturas metálicas. Há 10 anos moldando sonhos. Thank you.
Dizem que o tempo não para, que não volta e que não perdoa. Sim, o tempo voa. Para quem sabe aproveitá-lo, ele é o suficiente. Para quem realiza um sonho, ele vale a pena. Para quem deixa um legado, ele dura para sempre. Afinal, não é apenas os segundos, mas sim os momentos que contam a nossa história. O tempo é o nosso maior presente. Construa amanhã com a gente. Novo Tempo. Juntos para o novo, por você. A Hidralsul é uma empresa prestigiada no ramo e agora é representante da Medal. Aqui na Hidralsul nós contamos com uma equipe especializada. Uma variedade de peças e serviços para te trazer uma melhor qualidade possível. Trabalhamos com a linha leve, pesada, agrícola e rodoviária. Direção hidráulica, reparos, manutenção e comércio de peças. Contamos com hidros, comandos, bombas de pistão, hastes cromadas, transmissão e tomada de força. Hidralsul, saída para Matupá, no setor industrial. Chega o fim de semana e tudo que você quer é fugir da cidade? Ir para um lugar tranquilo e sossegado, com privacidade? Então, o Recanto das Águas é o seu novo refúgio. Venha conhecer a sua nova chácara privada em um condomínio rural de alto padrão. A marina dá acesso direto ao rio Teles Pires para você pescar e relaxar. Todo mundo precisa se conectar de verdade, porque conexão é estar junto. Junto nos desafios e nas conquistas. Junto de quem produz, de quem trabalha, de quem dá valor ao esforço, ao suor, à dedicação. E que se conecta ao futuro, à tecnologia e à inteligência para produzir mais. Conectar dedicação e inovação. Conectar pessoas e oportunidades. Conectar o respeito às raízes com os avanços do futuro. Você nasceu para se conectar. E nós estaremos junto com você em todos os momentos conectados. Comprometimento, integridade e credibilidade. Desde 1983, é isso que nos liga a você. Agrobágio, John Deere. Quem te conhece de verdade, não fica bem mais simples de se relacionar? Com a Cressol é assim, porque ela é feita por gente como a gente. Uma cooperativa acessível que fala a nossa língua e tem as soluções financeiras perfeitas para mim e para você. Seja para poupar, ter mais crédito ou investir no futuro. Esteja com quem coopera com seus planos. Agora você já sabe. É simples. Escolha a Cressol. Vem junto. Medo em falar em público? Não precisa ter mais. Chegou em Lucas do Rio Verde a maior escola de oratória do Brasil, Vox to You. Está na hora de você aprender a falar em público e crescer. Seja bem-vindo à sala de aula Vox to You. Aqui a magia acontece. O aluno é convidado a fazer todas as dinâmicas nesse palco. Venha para a Vox to You. Transforme seu mundo através da oratória e comunicação. Amigo que é amigo te ajuda, te entende. Na boa, na ruim, só chamar que atende. Amigo, amigo mesmo.
mesmo longe tá perto. Via rádio, via fibra, tá contigo, isso é certo. Amigo que é amigo, se conecta com o mundo, te conecta com todos, te conecta com tudo. A gente é de perto, a gente tá contigo. Somos mais que internet, já somos amigo. A W3 Mega mudou de nome, mas continua bem pertinho de você. Agora, pode chamar a gente de amigo. Acesse sejaamigo.com.br e conheça os planos. Amigo, viva conexões reais. Muito bem, estamos de volta com o programa Show Raízes. Grande abraço a você que nos acompanha em todo o Brasil. Ligadinhos no Show Raízes, abraço do Emerson Grisa. Está aí na tela para você seguir as nossas redes sociais, tá? Fiquem ligadinhos no programa Show Raízes. Grande abraço. E falando em ficar ligadinho na semana que vem, tá? Já a partir de quarta-feira começa a Expo Riso. Nós encerramos, nessa semana encerramos a Expo Ipiranga 2023, uma etapa do Circuito Nortão Rodeo Bus. Na semana que vem, quarta-feira, dia 10, começa a gigante Expo Riso, na capital do agronegócio brasileiro, Sorriso, tá? Dia 10, com rodeios, shows nacionais e muito mais. Estarei por lá também, então fiquem ligadinhos. Expo Riso 2023 começa dia 10, tá? E na semana que vem, de 17 a 20, Expo Nova em Nova Mutum, também com rodeio, shows nacionais e muito mais. Então fiquem ligados com a gente. Bom, gente, nós estivemos também fazendo a cobertura da Norte Show. Norte Show é um dos maiores eventos do agronegócio do Brasil e acontece na capital do Nortão Mato-Grossense, Sinop. Vamos ver como foi fazer um apanhado e depois a gente vai mostrar para você os estandes onde nós estivemos presentes na Norte Show. O show 2023 aconteceu no segundo semestre do mês de abril e contou com um aumento de 15% no número de expositores, se consolidando assim entre as 12 maiores do Brasil. A feira trouxe o que há de mais moderno e de tecnologia de ponta ao produtor rural em máquinas e implementos agrícolas, além de palestras, oficinas para agricultura e pecuária, agricultura familiar e os leilões. Ao todo, foram mais de 40 palestras de interesse dos produtores rurais e estudantes. Ainda 4 palestras magnas, painéis e rodada de discussões que trouxeram conhecimento e oportunidades. Durante os dias, 560 alunos do quarto ano da Rede Municipal de Ensino passaram pela Norte Show 2023 e o público presente na feira ultrapassou a marca de 35 mil. Além dos expositores e público presente, o que também torna a feira possível é a parceria com a Prefeitura Municipal, que está sempre presente nas edições. A Norte Show em Sinop é uma feira consolidada em Mato Grosso, baseada na pecuária, agricultura familiar e de precisão.
Bom, e presente também na Norte Show, uma das gigantes do mercado brasileiro, a Agrobagio John Deere. E a Agrobagio esteve com um belo stand lá em Sinop, na Norte Show, e teve, claro, o seu foco voltado principalmente para a tecnologia. Vamos acompanhar. A missão da Agrobagio John Deere é oferecer soluções seguras e diferenciadas para o agronegócio, promovendo desenvolvimento sustentável da região e oferecendo ao agricultor toda sua potência e acessibilidade por meio de produtos e serviços. Para 2023, a Agrobagio trouxe para a Norte Show em Sinop, Mato Grosso, muitas novidades, com foco principal para a tecnologia. Deixamos de participar em nenhuma das feiras que teve. Acho que é uma honra a Agrobagio estar presente aqui na região, uma empresa consolidada na região. Nós temos aqui hoje, o objetivo maior é trazer a tecnologia embarcada nas máquinas. Eu acho que o caminho hoje é a tecnologia e nós temos muitas novidades. Para nós é uma satisfação participar dessas feiras e poder apresentar aos nossos clientes, aos que ainda não são clientes, e toda a comunidade, a força nossa como concessionária e como marca, e dizer da nossa relevância em entregar ferramentas para que os clientes dessa região possam produzir alimentos, né, para o mundo como um todo. Agrobagio conquistou seu espaço entre as melhores concessionárias do mundo, com soluções diferenciadas e tecnologia de ponta. A empresa é consciente de seu papel na sociedade, mantendo tradição no setor, visão empresarial e qualidade da agricultura mecanizada, trabalhando com as mais modernas máquinas agrícolas do mundo e se dedicando constantemente em buscar soluções inteligentes para o agronegócio. A John Deere é uma empresa já com mais de 200 anos e desde a fundação dela, ela sempre teve como princípio produzir ferramentas para que a agricultura pudesse avançar. E ao longo do tempo ela foi inovando, era um arado reversível, depois tratores e aí todo o portfólio que a gente tem hoje, colheitadeiras, né, plantadeiras de alta tecnologia. E o que a gente tem apresentado como destaque, além desses equipamentos todos, a informação que esses equipamentos geram no campo. Então, isso também para nós é uma ferramenta. É muito claro que um dos insumos mais importantes para qualquer negócio são informações. Se você tem informações, você toma decisões mais assertivas. Se a tua informação não está muito correta, você pode sim, talvez acertar ou errar. Mas com a informação, a chance de acertar é muito maior. Então, o que a gente tem apresentado nas feiras é as máquinas querem conversar com a gente, né? As máquinas querem dizer como é que está sendo feita a operação, se eu tenho oportunidade de melhorar. E o que a gente tem apresentado nas feiras é que a gente tem que abrir espaço para isso. E a nossa plataforma Operation Center é o canal, onde as máquinas conversam com o dono, conversam com o operador e nos dizem o que a gente pode fazer de diferente para ser mais eficiente. Então, para mim, essa é a grande diferença da nossa marca, dos nossos produtos, que é essa nova entrega de tecnologia. E o cliente compra por isso, né? Quando eu vendo um equipamento, uma colheitadeira, qualquer produto nosso, isso já está no equipamento. E às vezes você não usa isso tudo. Então, eu tenho muito claro para mim o que é caro. É aquilo que você compra e não usa, né? Então, às vezes tem aquela percepção que o produto é caro. Mas a gente precisa agora, a gente usa um termo que é destravar. É fazer com que o cliente que compre um produto nosso, que o nosso usuário, use o máximo possível do que ele está levando de tecnologia do equipamento. Então, esse é o nosso desafio e a nossa presença nas feiras, especialmente é para mostrar isso tudo e dizer que hoje nós temos um time dentro da Bajo, mais de 50 colegas, focados em fazer isso, em mostrar ao nosso cliente, ao nosso usuário, como é que ele pode usar todos esses dados. Agradeço a todos os colaboradores, aos nossos clientes, amigos e também a Crinorte e ao Sindicato Rural de Sinop pela magnífica feira realizada nesse mês de abril
de 2023. A Agrobágio tem sua matriz em Sorriso, com filiais nos municípios de Sinop, Lucas do Rio Verde, Nova Mutum, Alta Floresta, Matupá, Boa Esperança do Norte, Tabaporã e Marcelândia, além de lojas Express em Itapurá e Feliz Natal. Na Agrobágio, qualidade é prioridade e a acessibilidade é ilimitada, pois a John Deere é para você. John Deere é para todos. Obrigado aos amigos da Agrobágio, valeu, grande abraço a você. Alô, Jones, grande abraço a você, o Jones que cuida todo o marketing da Agrobágio, o Alexandre, o Dilmar, grande abraço a vocês, tá bom? Agrobágio, John Deere, uma das maiores revendas do Brasil. Quero também mandar um abraço forte aos amigos junto conosco na Churrascaria Marcon. Alô, Leonardo, alô, seu Marcon, passando em Lucas do Rio Verde, Churrascaria Marcon. Junto conosco, tá bom? Bom, gente, lá em Sinop, presente também uma das gigantes quando se fala em energia solar. E você sabe, hoje, para a sua residência, para o seu comércio, para a sua indústria, na sua fazenda, é preciso energia solar. Você vai ter uma economia de até 95%, tá? Na sua conta de energia. Então, é muito importante que você faça esse investimento. Presente na Norte Show, com um stand muito bonito, uma carreta stand, né? Esteve os meus amigos da Ilumisol. Danilo Pessim, meu amigo, esteve lá, falou com a Kimberly, mostrou seu espaço e falou da importância de você ter energia solar na sua casa, no seu comércio, na sua indústria, na sua fazenda. Vamos ver. Show aqui na cidade de Sinop, médio norte de Mato Grosso, uma feira gigante e eu estou aqui do lado dessa empresa gigante também, que é a Ilumisol. Estou falando aqui com o Danilo Pessim. Danilo, conta aqui para o pessoal aqui de casa, que acompanha o programa Show Raiz em todo o Brasil, um pouco mais da Ilumisol e daquilo que vocês oferecem de diferencial, porque acho que todo mundo entendeu que é energia solar, né? Mas o que, que vocês oferecem de diferente? Olá, tudo bem a todos? Na verdade é o seguinte, nós já estamos aqui no estado do Mato Grosso há mais de 6 anos, hoje com mais de 6 mil usinas instaladas só no estado do Mato Grosso, né? A gente tem a nossa sede em Sorriso, com a filial em Cuiabá, atendendo todo o estado, né? E todo segmento, área residencial, comércio, indústrias, rural, né? E hoje estamos nessa feira mais uma vez, já é o quarto ano consecutivo, participando com grande orgulho da feira, mostrando nossa marca, as tendências de mercado, né? Trazendo as novidades para o cliente, as facilidades, novas legislações que estão atuando a partir desse ano aí que surgiram, né? Então, trazendo mais informação e trazendo o benefício para o cliente dele gerar a sua própria energia. Quando você fala de benefício de gerar a própria energia, quais seriam esses benefícios, as principais vantagens? Porque não é só as fazendas, né? São comércios também, residências também. O que é de realmente vantajoso em investir em energia solar, principalmente morando aqui no Mato Grosso? Na verdade, assim, se tratando do nosso localidade, a eficiência de geração ela é muito boa, certo? Devido à insolação, né? E um dos principais benefícios é a economia. Você está livre, né, dos aumentos de energia, da tarifa, e você não se é surpreendido mês a mês, ano a ano. Né? Você faz o seu investimento, tem o payback, o retorno desse investimento a curto prazo, uma média aí de 3 a 4 anos, e depois, né, depois essa economia vai ficando no teu bolso, você pode estar investindo em outras coisas, né, melhorando o seu ambiente comercial, a sua residência, fazer novos investimentos com essa economia que você tem, né? E, mais uma vez, ficar assim, isento
dos aumentos, né? Que às vezes a gente fica muito surpreso. Só esse último mês no Mato Grosso foi autorizado, né, pela ANEEL, e a Energisa já colocou em prática aumento de 8% na tarifa, né? Então vale a pena. Enquanto a gente está conversando aqui, acho que o pessoal de casa já percebeu que as placas, né, atrás de nós tá movimentando. Isso é uma tecnologia da Ilumisol? Como que funciona essa questão dessa rotação? É, na verdade, esse sistema aqui atrás, ele é o sistema tracker, né? Que ele é um mecanismo que movimenta as placas conforme a movimentação do sol, que ele traz uma maior eficiência de geração para o sistema, né? Chegando em aproximadamente de 25% até 30% de eficiência a mais na geração, né? Compensando o investimento, ele se paga também em tempo rápido para grandes usinas, médias usinas, que faz com aquele cliente que, às vezes, tem um limite de geração por transformadores ou demandas de potência contratada, ele consegue, com esse sistema, gerar aquela energia que ele precisa sem fazer grandes mudanças internamente no seu sistema de atendimento com a concessionária. As pessoas, às vezes, pensam que energia solar remete somente ao sol, mas não é questão do sol, é questão da claridade. Então, se o dia estiver um pouco nublado, continua gerando energia. Não, com certeza. Baixa um pouco a eficiência dessa geração, obviamente, devido às nuvens, mas a luminosidade, né? Que não é o calor que vai gerar energia, e sim o quê? São a luz, né? Que a claridade que atinge a placa solar, e mesmo tendo um dia nublado, também existe um pouco de luminosidade que vai continuar gerando, com menos eficiência, porém nos dias extremamente ensolarados vai compensar, né? A gente tem todo um método de fazer esse orçamento, fazer esse dimensionamento, para que no final do mês, no final do ano, dê aquilo prometido para o cliente e ele também não ficar surpreendido ali, né, nesse mês não vai gerar, não, vai gerar. Ou tem um acúmulo de outros meses passados, né, que teve uma maior geração. E hoje a Ilumisol, ela está em vários lugares, né, do nosso país, porque às vezes a gente fala do Mato Grosso porque nós estamos aqui nesse momento. Mas você que mora em outros locais do Brasil, que está assistindo o programa Show Raízes, também pode ter acesso a essa tecnologia, né? Exatamente. A Ilumisol é uma empresa a nível nacional. Está presente em todo o país, né, obviamente. Eu, em particular, a gente tem a franquia no estado do Mato Grosso, sede em Sorriso, filial em Cuiabá. Temos vários representantes em cidades espalhadas no estado, equipe de assistente técnico, instalação, né, que possibilita o atendimento em qualquer cidade do estado do Mato Grosso, Rondônia e Pará. Uma parte do Pará também pertence a nós, essa franquia, que a gente tem, né, pessoas especializadas para estar fazendo esse atendimento, fazendo esse dimensionamento, porque na verdade não tem muito um grande segredo. Basta o quê? Um bom atendimento, um bom dimensionamento e uma excelente instalação, que o sistema solar, eu garanto para vocês que ele tem sua viabilidade, né? Não tem como dar errado. Fazendo dessa forma, não tem como dar errado. E a gente é especialista nisso. Então, para finalizar, eu gostaria que você deixasse, então, Danilo, o contato, né? A forma de a gente possa entrar em contato, o pessoal que está nos assistindo possa conhecer mais a Ilumisol e possa conversar com vocês. Certo. Mais uma vez, a gente tem sede em Sorriso, nossa matriz. O telefone é o 66-3545-1538. Tem através do site também, ilumisolenergiasolar.com.br, Instagram. A gente tem vários canais de atendimento e a gente está à prontidão, né, para trazer as informações, tirar as dúvidas de todo mundo, né? Representante em várias cidades também, é só entrar em contato com a nossa sede que a gente direciona um representante local. Então venha e conheça mais a Ilumisol Energia Solar. O convite está feito para você que está nos assistindo. Conheça mais a Ilumisol Energia Solar. Economizando hoje para preservar o amanhã. Tá aí, obrigado, Ilumisol. Obrigado, meu amigo Danilo Pessinha, Ilumisol, que tem representatividade aí no Mato Grosso, Pará e Rondônia. Você já sabe, quer economizar energia solar, é com a Ilumisol. Presente também na Norte Shows, amigos da BMC Hyundai.
Quero mandar um abraço ao Thiago Rocha, esteve lá, meu amigo, apresentou seu estande e apresentou também, além, né, de pás carregadeiras, escavadeiras e tudo mais que a Hyundai apresenta para você, ela que é a única representante no Brasil, nós temos também um lançamento na Norte Show, que é uma pá carregadeira especial, feita, projetada para o agronegócio. Vamos ver. Presente aqui também na Norte Show, a BMC, representante Hyundai. Eu estou aqui com o Thiago Rocha, que é gerente regional e vai falar um pouco mais sobre aquilo que a BMC, a Hyundai, oferece para a região. Thiago, conta um pouco para nós qual que é a linha de produtos de vocês, o que, que vocês oferecem de diferente para o pessoal que está nos acompanhando em casa. Ótimo, ótimo. Bom, a BMC Hyundai, ela é representante, né, exclusiva dos produtos Hyundai no Brasil. E nós tratamos toda a linha de pás carregadeiras e escavadeiras, todas fabricadas no Brasil. Tá? Nossa fábrica da Hyundai no Rio de Janeiro, né, abastece todo o mercado nacional e América Latina também. E o que vocês têm assim, de diferencial? Porque a gente sabe que o mercado ele é muito competitivo, né? Aqui, principalmente no Norte de Mato Grosso, a gente sabe que existe um mercado pujante porque é o que move, né? Todo o nosso estado também move o Brasil. E o que a Hyundai, a BMC, através da Hyundai, traz de diferente para o agricultor? Todos os nossos produtos, como eu falei, são fabricados no Brasil. Né? E toda a nossa linha de atendimento de pós-venda também está presente em todos os municípios do Mato Grosso. Tá? Então, o nosso diferencial é realmente um produto de qualidade, com preço justo e com a qualidade de pós-venda, que é o que precisa mesmo na ponta, né? O produtor rural ter essa assistência para que o produto produza e não tenha dor de cabeça com algum problema que venha acontecer dentro da operação dele. E, bom, e agora eu quero convidar você que está nos assistindo para que nós possamos conhecer os lançamentos da BMC, ou melhor, da Hyundai, e a BMC também está representando. Eu estou aqui agora com o Diego Ferreira, que é representante comercial, para falar desse super lançamento da Hyundai, que é a HL635AL. Diego, conta então para nós quais são os diferenciais, mostra para a nossa equipe e para o pessoal também que está assistindo a gente em casa. Bom, essa HL635AL é a nossa pá carregadeira voltada para o agronegócio. Depois de muitos pedidos dos clientes, a Hyundai trouxe esse equipamento. É uma pá carregadeira, né, de 10 porte de 10 toneladas, com a concha de 1,7 metro cúbico, com engate rápido, que é essencial para o agronegócio, né, para big bag, enfim, amplas funções do equipamento. Essa máquina ela tem um motor de 6 cilindros, 123 HP, ela temos a transmissão Shantui dela também, e temos aqui o diferencial dela, essa cabine, né, muito confortável. Uma máquina com excelente visibilidade, né? Já com joystick também. E o principal, que os clientes mais gostam, máquina simples, mecânica simples, relógios, né, mecânicos, não tem nada de coisa digital. Uma máquina bem simples, né? Freio a ar, acelerador, temos aqui o sistema joystick. E um excelente equipamento e com preço muito bom. Viu? Na BMC você não perde nada, pelo contrário, aproveita tudo. Vamos fazer o seguinte então, Diego, vamos ouvir o motor, você liga ela pra gente? Com certeza. Desenvolvida especialmente pensando no agricultor, a pá carregadeira HL635AL tem um porte de 10.300 kg, uma caçamba de 1,7 metros cúbicos e engate rápido, uma máquina perfeita para o agronegócio. Fale com a BMC, comércio de máquinas pesadas da marca Hyundai, escavadeiras, pá carregadeiras e empilhadeiras. Aqui no Mato Grosso, né, está com a nossa empresa, só buscar todos os nossos representantes, ou a BMC também dentro de Cuiabá, ou então a BMC mais próxima de você dentro do seu estado.
nos assistindo, venha para a BMC. Levamos produtividade para todo lugar. Muito bem, gente. Obrigado à Norte Show, né? Todas da Norte Show por receber tão bem a equipe do programa Show Raiz. Muito obrigado para vocês. E ano que vem estaremos lá novamente, em abril, né? Estaremos na Norte Show mais uma vez, assim como estaremos também fazendo a cobertura do Show Safra, que foi um grande sucesso. Estaremos na Tecno Alta também. Tecno Alta que acontece de 17 a 20 de maio em Alta Floresta. Nossa equipe estará por lá também. Tamo junto, vamos informando você sobre o que acontece no agronegócio brasileiro. Bom, gente, olha, no próximo programa nós teremos mais reportagens, mais coberturas de estandes na Norte Show, né? Não deu tempo de apresentar tudo nesse programa, nós apresentaremos novas reportagens no programa da semana que vem e também traremos uma entrevista exclusiva com o pessoal da Genk, né? Esses meus amigos da Genk que apresentam aí barras, né, barras de alumínio para pulverizadores. A maior do Brasil é da Genk. Você vai conhecer muito sobre esses meninos, sobre esse trabalho maravilhoso, numa entrevista na semana que vem aqui no estúdio, tá bom? Todo mundo convidado. Bom, gente, eu quero mandar um abraço ao meu amigo Beto, os amigos da Novo Tempo Empreendimentos, juntos para o novo por você. Vale a pena realmente você investir na Novo Tempo Empreendimentos, adquira o seu terreno para que você possa construir a sua casa, para que você possa construir seu comércio, enfim, faça um investimento, sem erro, é um investimento que só valoriza. Novo Tempo Empreendimentos, logo, logo, nós estaremos apresentando novos empreendimentos da Novo Tempo para você aqui no programa Show Raízes. E se você gosta de morar em chácaras, né, mas bem localizada e bem organizada. Então, Recanto das Águas, em Sinop, a 40 minutos do centro de Sinop, sentido Juara, você encontra o Recanto das Águas, um condomínio de chácaras maravilhoso, com o Rio Telespires de fundo, né, banhando a sua chácara. Vale a pena realmente esse investimento. Recanto das Águas, em Sinop. Agora, se você prefere investir em Santa Catarina, lá em Itapema, cidade maravilhosa, uma cidade turística, então você procure o pessoal da Articom Empreendimentos. Você pode comprar o seu apartamento prontinho, com a chave na mão, ou você pode comprar na planta e só ver a valorização, né? Alô, meus amigos, alô, Gabriel, meus amigos da Articom em Itapema, Santa Catarina. Grande abraço a vocês. Bom, gente, na semana que vem a gente traz mais Norte Show para você. A gente traz também uma cobertura maravilhosa que fizemos de um evento galante, um evento bonito, junto com Gilberto e Gilmar e os amigos da Pioneiro Insumos Agrícolas. Alô, Marquinho. Tudo isso na semana que vem aqui no programa Show Raiz. Fiquem ligadinhos, fiquem com Deus. Até semana que vem. Que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe o seu caminho, tá bom? Beijo da Emerson Gris, obrigado Kimberly, obrigado Lohana, obrigado Chico, toda a nossa equipe, o Anderson também. Tamo junto, Deus abençoe e até semana que vem.